Ô pessoal, beleza? Pessoal, o menino tinha parado um pouco aqui, galera. Não foi por nada não, porque a grade frouxou os discos aí. Dessa vez, graças a Deus, não foi uma coisa séria, né? E aí ele já voltou a trabalhar aqui, eu deixei um arroz lá cozinhando. Um arrozinho pra nós comer com torresmo ali, porque sozinho aqui não tem como fazer uma coisa muito boa. Mas, no dia que for jogar o capim, em nome de Jesus, assim, voltar a chover nessas regiões nossas aqui, eu vou estar aí matando outro frango, fazendo aquele delicioso franguinho aí, campeiro aí pra nós aí. E agora, galera, vou estar chamando o rapaz pra nós estar almoçando, porque também, né, já trabalha em cima do trator aí, dirigindo e... Isso aqui tudo ainda é pro gradear aí, né, galera? Já gradeou muita parte, graças a Deus. Do lado de lá já gradeou tudo. Já tá fazendo esse risco aqui, esse lado de cá, porque... Tem algum sinal de grota e eu sou uma pessoa que eu deixo muito. Tipo assim, questão de preservação mesmo aí, ó. Isso eu até falei pra ele pra não tirar, né? Que é pra deixar bem bonitinho, ficar aqui a sinalização, que no dia da manhã serve de reserva, serve pra você tirar madeira, fazer uma cerca, alguma coisa assim parecida, né? O chão endureceu muito, viu, galera? Infelizmente a chuva para nós aqui nessa região nossa aqui de norte de Minas Gerais. Só pra galera saber, aqui é todo no município de Urucuí, Minas Gerais aí. O chão ainda tá assim meio mola ainda, viu? Mas mesmo assim a gente sente, né? Que endureceu bastante a terra. É, Welles. Vamos pegar o rango. Tá quase pronto lá. Hein? Assim que tiver. Assim que o arroz lá tá na última água já, viu? Assim que você sentir fome, você pode descer. Mais um abraço, viu, parceiro? Olha o porta, viu, galera? O Nil rola aí. Você tá doido, menino. Com fé em Deus. Logo, logo. Deus mandar chuva novamente, deixar essa terra aqui, o ouro. Essa parte aqui, galera, quer jogar tudo agropólio. Já foi plantado uma vez, só que infelizmente em 2012 foi um zep muito difícil, vocês bem recordam, vocês já estão lembrando aí. Pessoal, mais isso aí, um abraço para vocês, né? De coração, peço vocês aí que deixa o like sem dó aí. E se inscreva no canal, galera, tá fortalecendo a gente no canal rural aí. Esse canal aqui, eu tô na roça hoje. É um canal de diversidade, mas a sério, tô na roça. Falou então, galera, esse aqui é o dia a dia do meio rural mesmo. Falou então, tchau.